Bora, campeão! Bora, campeão! Bora! Em cima do carro do Romero! E baixa as pedales! Apresentando a sua medalha olímpica! Medalha de ouro! Desculpa que eu não estou embaixo com vocês, eu não estou até porque da pandemia, também não estou minha mãe, e já tem idade, e meu nome já viu muito, porque eu falei que está com essa doença. Então, primeiramente, vamos tomar cuidado, vamos vacinar. Para mim, que passa, tudo que posso ter na sua frente vai dar uma.